bum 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 bum. A gente não nasce correndo, muito menos sabendo. E para fazer direito, tem que fazer direito de verdade. Tem que ter história de verdade. Faculdade de Direito da Faro. Há 30 anos formando os principais juristas do nosso estado. Inscrições abertas. Venha cursar o mais renomado curso de Direito de Rondônia. O único com desconto progressivo. Faro. Essencial é o saber.